Pessoal, a paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Para quem não me conhece, eu sou a Noemi Noronha e eu estou começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje, mais uma vez, com o quadro Indicações, com a indicação do Pedro Gustavo, que está acompanhando um bom tempo aqui o canal. Que Deus abençoe, Pedro, por essa indicação. E como vocês já viram aí no título, é sobre jejum. Mas antes da gente começar esse vídeo falando sobre jejum e qual eu faço, quero pedir para vocês deixarem aí, né, um like para ajudar na divulgação do vídeo e se inscrever, você que ainda não é inscrito. Acho que é só isso. E pedir para vocês lerem a descrição, porque aí tem anotações de tudo. Então, bora lá com o vídeo. Jejum é consagrar a Deus um propósito do seu coração. É um sacrifício que você vai fazer, tipo assim, você vai sacrificar o seu eu de querer, né, fazer algo. Você vai se consagrar para Jesus, para que Deus venha entrar com providências naquele propósito que você fez. Para que Deus venha ver também que você quer, né, fazer um esforço para ele entrar mais ainda com providência, para que ele possa ver o seu esforço, a sua vontade. Um propósito comigo. Além, né, de ser algo assim de propósito, o jejum, ele é muito bom para que você venha colocar aquele propósito, que Deus venha operar para te dar dons espirituais, para te ajudar no meio da caminhada, para ele renovar suas forças mais ainda. Assim, algo que você quer mesmo realmente buscar de Deus, o jejum, ele é para isso, para que você venha fazer sacrificar aquele dia, né? Das coisas gostosas, é que Deus venha ver o seu esforço, o seu querer mesmo. Quero realmente, Deus, isso, e eu vou fazer um propósito nesse dia para que o Senhor venha entrar com providência nessa causa. Aí Deus vai ver, nossa, ela quer unção mesmo, quer poder mesmo, quer que aconteça mesmo. Tô vendo o esforço daquele servo, tô vendo o esforço daquela serva. Não há outro meio além, né, do jejum, né, da consagração ao Senhor e da oração, que Deus venha derramar por dele unção na sua vida para que você venha ser usado. Se você procura ser usado por Deus e ter unção de Deus que venha sobre a sua cabeça para ser vaso nas mãos de Deus, você precisa se consagrar, jejuar, buscando, né, e esforçando para sacrificar, para que Deus venha ver você realmente quer aquilo. Deus sabe que você realmente quer, Deus sabe o que que a gente vai orar, mas a gente precisa fazer, porque Ele quer ouvir a nossa voz, Ele quer que a gente esteja procurando intimidade com Ele, conversando com Ele, fazendo tudo para Ele, para que a gente venha entrar no íntimo com Ele, para que a gente venha entender mais e mais. Porque qual amigo que vai querer um outro amigo que não fale com ele? Não é verdade? Ninguém quer, que é um amigo que esteja ali mesmo. Então, o Senhor Jesus, ele é assim, ele é nosso amigo, ele é nosso Pai, ele é nosso Deus, e quer ouvir as nossas orações, e quer ouvir o nosso clamor, e também quer ver nosso esforço, nosso sacrifício a ele, para que venha acontecer aquilo que a gente deseja. Qual o jejum que eu faço? Bom, eu vou falar aqui para vocês o jejum que eu faço, que eu aprendi com os meus pais, que eles me ensinaram, né, de como é, porque muitas pessoas ainda têm dúvidas como se faz jejum, porque não tem alguém instruído para ajudar essa pessoa. Até porque se a gente não for atrás, não correr atrás de alguém espiritual para nos ajudar com o que é o jejum, a gente não vai saber fazer. Eu fazia tudo errado no começo, até que eu cheguei nos meus pais e falei: pai, mãe, o que é o jejum? Explica pra mim como que faz jejum. E eles me explicaram o que era jejum. Jejum é assim, pessoal, se você quiser fazer um jejum, é que antes da meia-noite do dia que você vai fazer, você tem que dobrar os seus joelhos e falar pra Deus tudo que você quer colocar naquele jejum, o propósito que você quer fazer naquele jejum. Aí você vai falar: ah, Jesus, eu quero dom espiritual. Vamos pôr como exemplo aqui: ah, Senhor, eu quero dom de profecia. Aí você vai lá dobrar seus joelhos e vai falar com Deus: ah, Deus, amanhã, né, a partir de meia-noite, eu estarei fazendo um jejum, estarei colocando esse propósito, né, do Senhor me abençoar com esse dom. E seja conforme a tua vontade. Se o Senhor ver que não é o dom que o Senhor quer pra minha vida, seja feita a sua vontade na minha vida. E aí você coloca tudo, o resto, né, que você quer colocar no propósito do jejum. E a partir da meia-noite você tem que ficar sem comer nada. Sem hambúrguer, sem comer
nada e sem beber nada. Nem água, nem água, nem água. Você vai ter que acordar naquele dia, né, depois da meia-noite. A minha mãe disse que o máximo de você acordar é umas 7, meia, 8 horas. Você precisa sacrificar de você acordar, né? Porque tem pessoas como eu, é um sacrifício mesmo. Ainda bem que eu tô melhorando nessa história de acordar tarde aí. A minha mãe disse que o máximo é umas 8 horas, mas você precisa acordar cedo mesmo pra você sacrificar o seu eu de ficar na cama até tarde. Você vai até ali pelas 11 horas, meio-dia ou 1 hora, até a hora que você conseguir aguentar. E o que você não pode fazer? Na verdade, eu, né? Durante esse período, né, de sacrifício de manhã, de eu ficar acordada, eu não posso ficar pensando na minha comidinha, não, e nem o que eu vou comer no almoço. Não posso ficar pensando naquele hambúrguer de cedo, muito menos na batata frita, muito menos na água que é bom pra saúde, sabe por quê? Porque isso é desejo, aí você vai querer ficar desejando, você não vai estar sacrificando o seu eu, entendeu? Então você precisa aprender a sacrificar o seu eu, de pensar na sua comida gostosa, maravilhosa que vai ter no meu dia. E você tentando ali, né, sacrificar seu desejo de comer, de beber, ou pensamentos ao contrário, que às vezes vem, a gente precisa ter o controle da nossa mente para que não venha pensamentos ao contrário também. E se chegar a vier ali na hora, ali, plim, sem você querer, você tem que repreender. E até onde você conseguir fazer, né, conseguir aguentar, ficar sem comer nada e sem beber nada, você entrega. Ou seja, se você for entregar 11 horas, aí você dobra os seus joelhos ali e fala com Deus: eu estou entregando o propósito que eu fiz com o Senhor hoje, que o Senhor venha entrar com providência mais. E entrega ali, falando para Jesus sobre esse propósito, agradecendo a Ele, né, por ter conseguido, porque não é. O inimigo luta nesses dias. Ô, se luta. Você agradece a Deus, entrega e bora pra comer. Então é esse que é um jejum que eu faço. Qualquer dúvida é só comentar nos comentários. Deus abençoe a sua vida, compartilha com seus amigos, comente nos comentários, se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito, e deixa o like aí se você ainda não deixou. Deus abençoe vocês, até o nosso próximo vídeo. Fui!